velho, não é porque eu tô dando um montão de dica que, pô, o lugar é perigoso, que sei lá o que. É só fazer de boa, velho. Só fazer de boa que dá sucesso, meu irmão. Não tem medo aqui, não. Depois tudo fica mais natural pra você e você vive a vida boa e pode vir pra lugares assim, ó. Uma cachoeirinha de boa. Tá faltando uma água aqui, tá mirrada, tá mirrada. O povo amanhã vai vir aqui, espero que não fiquem tristes. Essa caminhada aí não tiver água direito. Velho, não perca a oportunidade de explorar o nosso planeta, que é lindo. Meu amigo, tem tanto lugar bonito no mundo. Você tá maluco, velho. Só porque você tá desinformado, dê uma estudada, velho. E aprenda a andar no meio dos matos. Outra parada muito importante, pra você não ficar ofegante. Em subida não conversa, velho. Em descida, vamos conversar. Quando a gente parar, a gente conversa. Mas em subida, velho, você tá fazendo um esforço gigante. Aí você tá andando e... fica todo ofegante, velho. Olha uma cigarra, velho. Avô.